lado de fora do Congresso, os tradicionais 21 tiros de canhão e a revista As Tropas marcaram o início dos trabalhos do Poder Legislativo em 2020. Declaro aberta a sessão solene. E do lado de dentro, no plenário da Câmara, o presidente do Congresso Nacional, senador Davi Alcolumbre, iniciou a sessão ao lado do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, e dos representantes do Judiciário e do Executivo. O ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, entregou a mensagem do governo federal aos parlamentares. O texto, lido pela primeira secretária da mesa, destacou a importância estratégica do Brasil continuar o processo de inclusão na OCDE, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, e apontou também os avanços do país em 2019. Nossa taxa básica de juros, Selic, está em níveis mínimos históricos. A inflação sob controle. A Bolsa bateu sucessivos recordes e o risco Brasil diminuiu significativamente. Na mensagem enviada ao Congresso Nacional, o presidente Jair Bolsonaro pediu que os parlamentares coloquem em pauta projetos importantes para a economia do país, como a reforma tributária, a privatização da Eletrobras, a autonomia do Banco Central e o Pacto Federativo. As reformas continuarão. Nenhum governo nas últimas décadas no Brasil enviou reforma previdenciária, reforma do Pacto Federativo, estamos trabalhando na reforma tributária e estamos trabalhando na reforma administrativa. O presidente do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli, apontou uma evolução da democracia nos últimos anos e destacou a importância dos poderes trabalharem juntos. Os líderes do parlamento também fizeram um balanço e apontaram a aprovação da nova Previdência e do pacote anticrime entre as principais ações de 2019 e voltaram a citar a reforma tributária como tema-chave a ser tratado no Congresso em 2020. A partir do trabalho conjunto do Poder Executivo, da Câmara e do Senado, outras importantes medidas estruturais como a reforma tributária e a reforma administrativa.